tá dando, então peço desculpas. Mas o que me traz aqui é, eu vou comentar, né, trazer um pouco sobre essa questão da saúde e escravidão no Brasil. E como o século XIX, né, foi o momento em que o tráfico atlântico de africanos foi mais intenso, eu vou me concentrar mais nesse período histórico, né? Mais de 3,5 milhões de africanos foram trazidos para o Brasil, sendo 2 milhões só na primeira metade do século XIX. Lembrando que o tráfico foi proibido aqui em 1831, mas ele continuou, ao arrepio da lei, sendo de fato extinto em 1850 apenas. Uma fase para passar. Bom, eu vou ter que fazer isso para poder passar. Bom, eu vou abordar de uma forma bem superficial, né, um pouco da historiografia da escravidão, brasileira, para tentar chegar num ponto em que a história da escravidão e da saúde começam a dialogar de uma forma mais consistente. Então, eu vou falar de três pontos que, para mim, são importantes porque ajudam a organizar estudos sobre saúde e escravidão, né? Porque, para mim, são a questão das doenças e epidemias, né? A questão do pensamento médico, e depois eu vou trazer a questão das artes de curar e da assistência aos doentes, né? Bom, o impacto, de termos sido a maior sociedade escravista, numericamente falando, né, moldou e molda a sociedade brasileira. Ela tem, esse fato tem uma importância muito grande na constituição da nação, na constituição da nossa sociedade. Aqui tem algumas gravuras do Debré que mostram essa questão do castigo, escravo, né? No público, o castigo, nas punições, né? Que essas pessoas estavam submetidas também. E isso fez, né, esse impacto na nossa sociedade, fez com que essa historiografia da escravidão, né, seja uma das mais robustas no Brasil. Então, eu não vou me aprofundar, porque é uma historiografia muito extensa, muito densa, e eu não vou me aprofundar nessa historiografia. Eu apenas vou pontuar, né, que, de uma visão mais geral da escravidão, do sistema escravista, a gente passa nas décadas, né, a partir das décadas de 1980, 1990, para pesquisas, né, em torno, da atenção aos escravos, né, que hoje a gente chama de escravizados, mas quando a gente vai ver os textos da década de 80, 90, são escravos, né, eram denominados escravos. E nessa época, né, da década de 80 e 90, grandes questões se destacavam, que era basicamente as pesquisas giravam em torno, né, da gente ver se tinha, se existia família escrava ou uma comunidade escrava, e também sobre essa relação com os senhores, né? Se essa comunidade escrava era autônoma ou se era vinculada aos senhores. Havia discussão, inclusive, se a própria família escrava era uma forma de resistência e preservação da cultura ou se servia como uma forma de controle, né, dos senhores, né? Teria menos fugas, menos revoltas. Essas questões têm a ver, sobretudo, né, com começar a ver os escravizados como agentes históricos, porque a historiografia da escravidão no Brasil teve uma grande influência nesse período, a partir desse período, da obra do Edward Thompson, né? Da história vista de baixo. E o ponto era atentar não só ao que os escravizados fizeram, do que era feito deles, mas também aos significados dados pelos escravizados, às suas experiências. Então, além de identificar a construção e reconstrução de comunidades, famílias, negociações, ao longo das décadas, as pesquisas passaram também a mostrar a diversidade e a complexidade das situações. Antes, a gente pensava, os trabalhos sobre escravidão pensavam no Brasil em termos de plantations, né? E a partir desse momento, a gente começa a ver essa complexidade, né? Essa diversidade, como eu falei. As pesquisas começam a atentar para plantéis grandes, médios, pequenos, para escravidão urbana, para escravidão rural, para africanos e seus descendentes. E esses descendentes, a gente também tem pesquisas que são em torno de descendentes de primeira geração, de segunda geração, de terceira geração.
Então, a gente percebe uma tendência em aprofundar e problematizar mais a questão das diversas experiências dos escravizados. E, atualmente, a gente verifica que, em vez da ênfase na capacidade de construção e negociação, que foi fundamental nesse período, o que a gente vê agora são trabalhos que têm enfatizado mais, novamente, a repressão, mas também a precariedade dessas relações, a precariedade da liberdade e da vida dessas pessoas. Então, agora, direcionando, né, para o nosso ponto, a gente pode situar aqui essa confluência de interesses da historiografia da escravidão com a historiografia da saúde, que começa mesmo lá na década de 1990, mas que a gente pode perceber um adensamento de publicações na década de 2010. E entrando mais especificamente nesse tema da saúde, Tânia, da peço escravidão. desculpa por interromper, mas não estão a passar os slides. Ah, não, mas ele vai passar depois. Ah, tá bom, tá bom. Tudo bem. Peço desculpa por ter interrompido. Não, imagina. Então, só para retomar, né, são esses três eixos que é mais uma questão de foco dos trabalhos, né, sobre a temática e de uma forma de facilitar a minha abordagem. Mas eles não são eixos isolados, né, eles estão muito ligados. São os eixos do pensamento médico sobre os africanos e seus descendentes, a identificação e distribuição das doenças que mais atingiam os libertos e cativos, o exercício das práticas de cura por essas pessoas e a assistência que elas recebiam também, né? A assistência que elas tinham acesso. Em relação ao pensamento médico, né? Os médicos no Brasil do século XIX até os anos 2000, desculpa, os historiadores ou os médicos que escreviam sobre história relacionado, né, aos médicos no Brasil do século XIX, eles davam pouca atenção ao que eles teriam dito sobre africanos e escravizados, né? Davam pouca atenção às relações entre esses dois grupos, porque, na verdade, as pesquisas anteriores tinham se limitado a procurar referências a escravizados em títulos das teses que eram defendidas ao final da Faculdade de Medicina, né, do Rio de Janeiro e da Bahia, a partir de 1832. Ui, mexi. Voltando. Tá mexendo para vocês? Não? Tá, mas Não. vai dar certo aqui, peraí. Então, o que eu queria dizer sobre isso é que, na verdade, de fato, existem assim menos de meia dúzia de teses cujo título se relaciona diz respeito a escravos, né? Mas estudos mais recentes da década de 2010 mostram que os médicos, eles não só falaram, mas eles falaram muito, e não só no interior das teses, né? Mas também nos periódicos, nos relatórios da Sociedade de Medicina, nos relatórios do Hospital da Misericórdia, além da relação que é evidente nos atestados de óbitos, por exemplo, né? Porque, como eu comentei, são cerca de 2 milhões de africanos que desembarcaram no Brasil na primeira metade do século XIX, e eles desempenharam todo tipo de função na sociedade. Então, era impossível que os médicos não reparassem neles. Agora, foi? Mudou? Não, não. Ah, desculpa. É porque tinha tempo que eu não. Podes clicar na segunda imagem, talvez? Na segunda slide, podes clicar para que veja ser grande. Tá. Tá vendo agora? Agora vemos grande a quinta imagem, mas não temos Isso. outro. Ok. Ah, desculpa. Aqui é que eu estava falando do tráfico negreiro e dos castigos, né, que moldaram a presença dos escravizados, dos africanos, que moldaram a nossa sociedade. É porque havia realmente um intervalo em que eu passava as figuras, por isso eu não percebi que vocês não estavam vendo nada, na verdade, desculpa. Agora bem. Mas então, aqui são apenas exemplos, né, de atestados de óbito de escravizados que os médicos acompanhavam, né, diagnosticavam as doenças, relatórios publicados em periódicos médicos também. Em que havia análises sobre os africanos, as doenças que mais atingiam, né, essas pessoas.
Mas, e outra questão importante em relação ao pensamento médico que eu gostaria de destacar é que esses africanos e os seus descendentes, eles, na condição de escravizados, de libertos, de livres, eles também estavam nos hospitais das Santas Casas de Misericórdia, né? A gente tem aqui uma gravura que diz respeito ao Hospital da Santa Casa do Rio de Janeiro. E lá, eles estavam lá, e era lá nesse Hospital da Misericórdia do Rio em que eram dadas as aulas práticas da Faculdade de Medicina, né? Então, essas pessoas eram tratadas, eram observadas, analisadas por estudantes e professores da faculdade e também por médicos da própria Misericórdia, né? A gente tem hoje em dia alguns estudos, né, que são poucos em relação ao número de pesquisas desenvolvidas sobre o tema nos Estados Unidos, mas que procuram compreender como esses corpos eram tratados no Hospital de Caridade e mostram como os corpos escravizados, libertos e livres foram importantes para a educação médica e para o conhecimento médico, né? A partir da evolução das doenças, do emprego de novos remédios, de novas técnicas de cirurgia, de novas dosagens, né, de medicamentos. Então, a gente faz uma associação, por exemplo, eu não sei se vocês conhecem, mas o Dicionário de Medicina Popular do Chernovis foi o dicionário mais importante, né, sobre saúde, para as pessoas em geral poderem, que estavam no interior do Brasil, do país, poderem ter algum recurso, né, para lidar com algumas doenças. E o que a gente viu a partir das pesquisas é que esse médico Chernovis, um polonês que passou aqui alguns anos no Brasil, ele teve contato direto com o tratamento de escravizados, né? Tanto no Mosteiro de São Bento quanto em clínica particular também. Então a gente acredita que precisa de pesquisa sobre isso, mas a gente acredita que parte do que está aqui nesse dicionário de medicina popular pode ter sido baseada, né, na atividade empírica, na atividade dele como médico atendendo escravizados também. E fazendo uma rápida digressão, né, hoje em dia, pensando nessas possibilidades de análise, de observação, de experimentação de medicamentos e cirurgias, né, hoje em dia tem uma pesquisa na própria Fiocruz, que é desenvolvida em outra unidade, que não é de história, de saúde pública, né, que é sobre o parto, se chama Nascer no Brasil, em que mostra que hoje em dia, no sistema público de saúde, né, essa questão racial ainda está muito impregnada no pensamento médico, né, porque é mostrado, né, por A mais B, que as mulheres pretas recebem menos anestesia no parto, depois as pardas, depois as brancas, né? E é mais ou menos isso que a gente vai ver, esse tipo de tratamento que a gente vê também no século XIX, com certeza. Mas além do hospital, da clínica, os médicos também eram preocupados com as questões do ambiente, do clima, e dão informações para a gente, para os historiadores, sobre as condições de vida dessas pessoas, né? Eles listavam também os tipos de habitação, que eram em lugares baixos, mal arejados, pouco espaçosos e de alta aglomeração, que favoreciam o desenvolvimento de doenças, né? E aí, como um segundo eixo, né, que é o eixo das doenças, de fato, a gente acaba falando mais de doença do que de saúde, apesar de falar de saúde e escravidão, mas a gente fala mais de doença quando a gente trabalha com o tema de escravidão. E durante todo o período da escravidão, né, as doenças atravessaram a existência de africanos e seus descendentes, devido às suas condições de trabalho e de vida. E para enfrentar as enfermidades, essas pessoas recorriam às práticas de cura construídas a partir das suas concepções de doença e saúde, formadas em suas experiências e relações com diversos grupos sociais. Então, é importante também recordar que desde a captura na África e durante a travessia nos navios negreiros, essas pessoas vinham tendo a sua saúde comprometida pelas péssimas condições de abrigo, de alimentação, pelo estresse mesmo que estavam submetidos, né? Eram homens jovens em sua maior parte, mas também mulheres e crianças, né? E chegando ao Brasil, esses africanos eram empregados nas atividades manuais, menos valorizadas. Os campos produziam a base do trabalho escravo e a cidade se movimentava, funcionava também graças à mão de obra escrava.
tudo que precisava ser carregado era carregado por eles. As pessoas também eram carregadas por eles em seus deslocamentos, né? E eles eram os vendedores ambulantes de alimentos e de serviços. Eles limpavam as ruas e as residências, cozinhavam comida e lavavam roupas. Eles também eram os escravizados, na verdade, que carregavam os dejetos das casas para atirarem no mar. Enfim, todas as atividades manuais eram feitas por escravizados, né? Que eram os africanos e seus descendentes. E eles faziam isso de uma forma muito extenuante. Né? O mesmo escravizado poderia desempenhar diversas atividades ao longo do dia, trabalhavam até 7 dias por semana, antes do sol nascer, até depois de anoitecer. Né? E tudo isso, né? Essa falta de descanso e o tipo de ocupação, expunha-os a determinadas doenças, como tuberculose, anciostomias, o tétano, enfim. Tratava-se de descaso, como moradias, com roupas, alimentação e cuidados médicos inadequados, o que contribuía muito mais para a alta mortalidade dessa população do que os próprios castigos. Né? Para estudar esse tema, os historiadores usam diversos tipos de fontes, como, por exemplo, os registros de óbito, livros de entrada e saída de hospitais, textos médicos, né, em jornais e as teses defendidas nas faculdades de medicina do Rio e da Bahia, né, além de inventários pós-mortem, pedidos de alforria. Então, é muito importante problematizar a fonte, porque é necessário atentar para as diferenças entre as documentações utilizadas. Essas fontes, elas mostram experiências diferentes. Enquanto algumas indicam doenças que levavam à morte, em boa parte das pesquisas, as doenças infecto-parasíticas constituíam a principal causa de morte, né? Outras fontes, como registros de entrada e saída do hospital, possibilitam identificar moléstias que causavam sofrimento e deixavam escravizados incapacitados para o trabalho por algum tempo. Ou então, os inventários pós-mortem, né, dos senhores, que apontam condições físicas que anulavam ou limitavam a capacidade de trabalho. Nos inventários aparecem muito acidentes de trabalho, como perda de dedos, de membros, cortes, assim como deformações por trabalhos repetitivos e pesados, como os de lavadeiras e de carregadores. E nesses atestados de óbito de escravizados, com os quais eu tenho começado a trabalhar, né, há pouco tempo, chama a atenção a quantidade de mortes de bebês e crianças. Eu não quantifiquei ainda isso, mas estou fazendo esse levantamento e a sistematização, né? É lógico que a mortalidade infantil nesse período era enorme para todos os grupos sociais, mas era mais grave entre escravizados, libertos e livres pobres. Alguns bebês devem ter morrido em decorrência das diversas doenças infecto-parasíticas a que eles estavam expostos, né? Outros, talvez, sucumbissem às complicações no parto e ao mal de 7 dias. E nesse contexto, é razoável também imaginar que parte dessas mães, que nem mesmo aparecem nessa documentação, nos atestados de óbito dos bebês, não aparece nem o nome das mães, que eram escravizadas também, mas é razoável a gente imaginar que elas possam ter sido encaminhadas para o serviço de ama de leite. E também não seria fora de propósito, né, pensar o inverso, que a atividade de ama de leite de algumas mães pode ter levado direto ou indiretamente à morte de seus próprios filhos, porque algumas amas poderiam ter seus filhos arrancados de si. É só uma ilustração de uma ama de leite. Ou então, se não era arrancado, tinha que dividir o leite e a atenção e os cuidados com o filho do senhor ou de quem alugasse os seus serviços. E outro ponto que eu gostaria de enfatizar é que, em momento algum, a não ser nos atestados de óbitos, lógico, né, a gente pode descartar a agência desses escravizados. Nos inventários pós-mortem de senhores de escravos, não é difícil imaginar que alguns escravizados podiam, né, no momento da avaliação do seu valor, exagerar ou esconder uma deficiência de acordo com seu interesse em ser ou não ser vendido, né? No caso de pedidos de alforria, algumas vezes a saúde era mobilizada também como argumento para solicitar a liberdade. Em outra pesquisa que eu fiz sobre a fazenda dos Beneditinos em Campos, que fica no norte do estado do Rio de Janeiro,
Eu pude analisar esse movimento de escravizados na enfermaria e perceber também que o adoecer era um espaço para negociação. É um tempo para recuperar as forças, ainda que não se identificasse uma doença mais bem definida. Eles iam muitos iam, né, para as enfermarias com dores vagas, dores pelo corpo, dores em determinadas regiões do corpo. E isso significava vários dias na enfermaria, né? Assumir que existia essa negociação não significa dizer, lógico, que os escravizados não estavam sofrendo, né? As suas condições de vida e as suas próprias doenças mais definidas indicam que estavam sujeitos a diversos tipos de enfermidades, como, por exemplo, opilação, febre intermitente, febre catarral, disenteria, cortes, fraturas, que eram outras enfermidades, né, como eles colocavam, que aparecia nessa enfermaria, por exemplo. Mas o que eu enfatizo aqui é que foi criado um espaço de negociação em que o escravizado apresentava sua queixa e conseguia algum tempo para descansar, né? Como toda negociação, lógico que era para avaliar os prós e os contras, porque junto com o descanso também havia um relativo afastamento da família. Mas voltando às doenças, né? Eu queria só tocar, antes de terminar esse ponto, nas epidemias, né? Que constituem um fato histórico muito rico para o historiador da saúde. E que esses três pontos sobre pensamento médico, doença e práticas de cura estão intrinsecamente ligados. A epidemia de cólera, por exemplo, é evidente, né, que africanos e descendentes foram os mais atingidos. Essa epidemia chegou em 1855, mas ela já era esperada desde o começo do século, né? Os médicos daqui acompanhavam os debates sobre tratamento e medidas sanitárias para conter a epidemia que acontecia na Europa e nos Estados Unidos. O presidente da Junta de Higiene Pública, aqui, o Pereira Rego, observou que o terror que incutia na população a invasão desse cruel flagelo pelas devastações espantosas que fazia na Europa e parte da América desde o seu assalto em 1830 era muito grande. Mas ele mesmo concluía, né, em relação ao Rio de Janeiro, que, entre aspas, posto que geral e intensa, a epidemia não foi muito mortífera nessa cidade. Mas a questão que se coloca aqui é para quem a epidemia não foi muito mortífera, né? O próprio Pereira Rego responde, constatando que a epidemia havia atacado de preferência os pretos, os homens de cor e as classes mais inferiores da sociedade, e que as outras classes, sobretudo as mais elevadas, quase nada sofreram, porque poucas foram as vítimas dadas entre elas. E foi também, só para terminar essa parte, né? E foi na Santa Casa da Misericórdia que a primeira vítima foi identificada na cidade, né? Que ela foi atendida. E essa vítima era um homem escravizado. Em julho de 1855, 63% das vítimas fatais no Rio de Janeiro eram escravizados e libertos. E aí uma outra digressão que nos leva, nos traz, né, diretamente para a COVID-19, que aqui no estado do Rio de Janeiro, a primeira vítima da pandemia foi uma empregada doméstica afrodescendente, né? Bom, os historiadores, né, que estudaram a epidemia de cólera em diversas partes do Brasil, mostram que as ocupações mais afetadas eram de lavadeiras, pescadores, trabalhadores do comércio, de ofícios manuais, em sua maior parte exercidas por afrodescendentes. Mas não eram só os médicos do período que percebiam essa maior vulnerabilidade dos negros, como o presidente da Junta, Pereira Rego, né? Em Recife, no Nordeste do Brasil, em Pernambuco, os africanos e seus descendentes acreditavam que o cólera era um veneno para matar as pessoas negras. A epidemia de cólera teria sido um instrumento para branquear a população de Recife. E aí eles fizeram quase que uma revolta para defender e proteger um curador chamado Pai Manuel, que tinha a fama de curar os negros de cólera, né? E aí as autoridades de Recife tiveram que aceitar, né, e permitir que ele aplicasse os seus remédios no hospital local. Então a gente entra aqui nesse terceiro eixo que eu trouxe para vocês, que é sobre a questão da assistência à saúde e das práticas de cura. Porque as pessoas ficavam doentes, e quem dava assistência? Quem atendia, quem tratava e quem curava essas pessoas?
Essa é uma questão relevante, porque nesse período, né, a medicina acadêmica estava se organizando aqui no Brasil, na primeira metade do século XIX, com a criação de escolas de cirurgia em 1808, com a vinda da família real, e posterior transformação, dessas escolas em faculdades de medicina no Rio e na Bahia em 1832. Também estava se organizando com a criação de associações, como a Academia Imperial de Medicina e de periódicos especializados. Mas até o final do século XIX, começo do século XX, a medicina acadêmica não era hegemônica, né? Ela estava se organizando e se fortalecendo como corporação. E uma de suas grandes preocupações era a luta contra os terapeutas que não eram formados academicamente, para conseguir, assim, monopólio das artes de curar. Há muitos estudos sobre o tema, sobretudo para o período pós-abolição, mas também há alguns trabalhos para o período escravista. E esses estudos se baseiam na ideia de agentes históricos e enfatizam a importância das crenças, das visões de mundo de africanos e descendentes, da identificação dos doentes e dos familiares com curandeiros, feiticeiros e sangradores, a exemplo desse estudo, que é um estudo, são dois estudos muito importantes aqui no Brasil, um sobre esse curandeiro, Juca Rosa, e o outro sobre o mestre Tito, em Campinas, né, em São Paulo. São curandeiros reconhecidos pela população, reconhecidos pela elite também, e que tiveram, em algum momento, né, principalmente o mestre Tito, até apoio dos médicos. Estudo da Gabriela Sampaio e da Regina Xavier. Mas, dessa forma, né, com essa questão da concepção de mundo dessas pessoas, a gente supera uma ideia que era muito forte até recentemente na historiografia sobre saúde no Brasil, que era a ideia de que havia poucos médicos. E por isso, né, o destaque é por isso, as pessoas procurariam os curandeiros. Então, esse era o discurso dos médicos no período que a historiografia acabou comprando, né, de uma certa forma. Até algum tempo, né, atrás. Tá certo que, de fato, havia poucos médicos nas primeiras décadas do século XIX, mesmo na corte. Mas com a criação das faculdades de medicina do Rio e da Bahia, a vinda de médicos estrangeiros, esse cenário mudou bastante, né? E os estudos têm mostrado que, mesmo na segunda metade do XIX, né, nas grandes cidades, a maior parte da população escolhia. Preferia curandeiros, terapeutas populares, porque tinha essa identificação que eu comentei com vocês entre suas concepções de mundo, suas crenças sobre saúde e doença. E, lógico, nessa época, os médicos não podiam oferecer nada mais vantajoso do que os curandeiros já estavam oferecendo. E quem eram esses curadores, curandeiros, terapeutas populares? Eles eram justamente os escravizados, os libertos e os livres pobres em sua maior parte. Eram africanos e descendentes de africanos. Aqui da onde eu falo, né, do centro-sul do Brasil, esses africanos em sua maior parte tinham origem banto, né, no sentido demográfico, né, e também no compartilhamento de suas visões cosmológicas e de pressuposições básicas sobre parentesco. Acreditava-se que o infortúnio e a doença eram causados pela ação malévola de espíritos ou de pessoas, frequentemente através da bruxaria ou da feitiçaria. Eram curandeiros, barbeiros e parteiras que eram escolhidos pela população em geral com quem compartilhavam concepções de saúde e doença. Aqui também uma outra gravura clássica do Debré sobre sangradores, né, praticando em praças públicas. Eu trouxe aqui também só um documento da Fisicatura Mor, que era uma licença, um atestado, né, de uma parteira sobre uma outra aprendiz de parteira. E esse aqui é um abaixo-assinado de pessoas pedindo para que um curandeiro sangrador pudesse ter a assinatura das pessoas pedindo que ele pudesse ter licença para atuar, né? Então, essa documentação da fisicatura com a qual eu trabalhei e tenho trabalhado, né, é muito importante para mostrar, porque depois do final da fisicatura, depois da faculdade de medicina, a gente não tem mais esse licenciamento de curandeiros, de sangradores também.
Essa fiscatura, ela ficou sediada no Rio de Janeiro entre 1808 até a independência, em 22, e continuou a existir aqui no Brasil até 1828, né? E ali, nessa documentação, a gente encontra esses pedidos de licença para atuação de curandeiros, sangradores, parteiras, que certamente não limitavam as suas atividades a cada um desses ofícios, né? Esses ofícios eram como a fiscatura, né? Como se via oficialmente a atividade dessas pessoas. Porque o que eu quero dizer é que as parteiras e os sangradores também curavam, assim como os curandeiros também podiam sangrar, né? Apesar, né, a despeito do que a fisicatura gostaria de impor, né? Entre os curandeiros, eu destaco o caso de Bento Joaquim, que era morador de uma freguesia do subúrbio do Rio de Janeiro. Em 1816, ele pedia licença, explicando que o exercício das suas atividades de cura não prejudicaria os agentes da medicina acadêmica, porque ele aplicava, entre aspas, alguns remédios a algumas pessoas pobres e miseráveis, deixadas de professores de medicina e cirurgia, por serem as suas moléstias quase por artes diabólicas. E por muita experiência e conhecimento que ele tem, o suplicante, né, da dita moléstia, ele consegue curar e eles ficam sãos. Tem quanto tempo, Bárbara? Mais alguns minutinhos, sim. Nós perdemos algum tempo no início também, por isso, e também Tá. estivemos à espera de mais público, portanto, uns, não sei. Quanto tempo é que Tudo precisa? bem. Então, aí, junto com essa solicitação, Bento enviou os testemunhos de pessoas que foram curadas por ele, né? Como a Teresa do Espírito Santo, Quitéria de Santana, que afirmavam que Bento tinha curado com raízes de pau e folhas do mato da enfermidade que padeciam havia anos e que os professores dessa corte não se atreveram a curar. Outro testemunho foi de um senhor de escravos, um cirurgião, que relatava que os seus escravos também não melhoraram com remédios de um professor, né, de medicina, e que ele acompanhou o tratamento feito por Bento Joaquim. E ele disse, né, ele afirmou que esse tratamento era muito semelhante ao que se usava na África, especificamente em Angola, Cabinda e Benguela, porque ele para onde ele viajava com frequência, né? E seria cozimentos de raízes dados internamente, banhos de ervas externamente, além de clísteres das mesmas. E de acordo com o senhor, né, os escravizados, eles ficaram bons com o medicamento do curador. Então, além do reconhecimento da eficácia do curativo de Bento, trata-se de um testemunho sobre as práticas de cura da África e de seu uso semelhante, né, entre a população pobre no Brasil, mostrando que as práticas dos curandeiros não estavam limitadas às normas estabelecidas e não se baseavam em seus poucos conhecimentos, né, como afirmava o regimento da fisicatura. A maior parte dos curandeiros era formada por africanos e seus descendentes, que também constituíam a maioria dos sangradores, né, que era outra atividade muito importante para a assistência à saúde da população. A sangria, imagino que vocês saibam do que se trata, né, um corte que se fazia em determinadas regiões do corpo. Na academia se fazia com ventosas de vidro, com sanguessugas, e como a gente viu aqui nessa gravura do Debré, né, eram com chifres de animais que se tentava fazer o vácuo para poder tirar o sangue, né? Muitos sangradores africanos e descendentes de africanos executavam as prescrições de médicos e cirurgiões, mas é bastante provável, como a gente viu, que esses e muitos outros que trabalhavam por conta própria justificassem a sangria de uma forma diferente da medicina acadêmica, né? A gente tem que 84% desses sangradores eram forros ou escravizados. Falando daqueles que pediram a licença para a fisicatura, lógico, né? Porque tinha tanto curandeiros, quanto parteiras, quanto sangradores, acho que provavelmente a maior parte nem pediu. E 61%, né, dos licenciados eram africanos. A sangria era considerada um ramo menor da arte da cirurgia. Então, numa sociedade escravista, o ofício de sangrador seria mais adequado a escravizados e libertos. Agora, o que eu queria destacar aqui, já perto do final, é que
Havia também interesse de escravizados e libertos, incluindo-se muitos africanos, por esse ofício, né? Esse grupo provavelmente via em tal atividade, pelo menos nos centros urbanos, uma oportunidade de acumular pecúlio, ou seja, enxergava o aumento da possibilidade de comprar sua liberdade e de melhorar as suas condições de vida. E aí esse conhecimento que a gente vê na análise, né, dessa documentação da fisicatura foi passado para outros africanos, descendentes de africanos, e as suas atividades provavelmente foram sendo reinterpretadas segundo as suas concepções de doença e de cura. Aqui no Brasil, os africanos e os seus descendentes praticamente monopolizaram a arte de sangrar. Mas, em 28, como eu disse, a fisicatura foi extinta, foram criadas faculdades de medicina alguns anos depois. E o ofício, né, de curandeiro e de sangrador passou a ser bastante, cada vez mais desqualificado e desautorizado, né? Mas, apesar disso, né, a gente observa pela documentação que os curandeiros continuavam a atuar, os médicos reclamavam bastante da atuação dos curandeiros, dos sangradores. E mesmo outros tipos de documento, que eu ainda não citei aqui, os processos crime, né, também indicam que eles continuavam a atuar de forma geral, pelo menos aqui no Rio de Janeiro, em São Paulo, né? Então, por fim, eu queria reforçar a ideia de que, se por um lado pode-se dizer que exerciam ofícios que teriam sido relegados pelos brancos, por outro lado, consideramos importante destacar que esses africanos e seus descendentes escolheram esses ofícios como forma de sobreviver e melhorar suas condições de vida. Muitos compraram a sua liberdade dessa forma e, além disso, constituíram um apoio fundamental para aqueles que sofriam com doenças no momento em que a saúde estava longe de ser um direito de todos, como a gente pretende que seja aqui no Brasil com o SUS, né? E, para finalizar mesmo, eu só quero registrar que o que eu coloquei aqui sobre o campo da saúde da escravidão está se consolidando, né? Eu acho que está praticamente consolidado esse campo, com interesses próprios e colocando sempre em diálogo, né, a historiografia da saúde com a historiografia da escravidão. E que eu não fiquei citando aqui os trabalhos das pessoas, a gente pode até falar sobre isso agora nas perguntas e tal, mas que parte do que foi apresentado é baseado nas minhas pesquisas, mas também em trabalhos de colegas e de orientandos, tá? Então, muito agradecida, muito obrigada pela atenção.